É, galera, estamos aqui. Fala, galera, eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, estamos aqui para mais uma exploração. Hoje viemos aqui naquela casa assombrada. Essa casa aqui, pessoal, ela é de um tio do meu pai. E ele tinha pedido pra gente vir fazer a investigação, porque ele disse que a casa... O cara fez barulho. Fez barulho ali. Ele pediu pra gente vir fazer a investigação, porque a casa é assombrada. Ele morou algum tempo aqui nessa casa aqui, e ele disse que tinha muita manifestação de noite. Tinha muita manifestação. E teve uma noite, a última noite que ele ficou nessa casa... Olha, cara, acabou de pingar água aqui na câmera. Ai, lasqueira. A última noite que ele passou aqui nessa casa, ele disse que ele foi atacado. Alguma coisa saiu arrastando ele da cama, jogando ele pro chão e atacando ele. Foi a última noite que ele ficou dentro dessa casa. Depois disso, o local aqui, ele disse que não quer mais saber de morar nessa casa. E a casa foi ficando abandonada. Até mesmo a gente pode ver aqui, ó, o teto tá meio destruído. Cheio de teia de aranha, ó. Ele não fez mais nem manutenção nessa casa. E ele pediu pra gente vir investigar, tentar descobrir o que que assombra essa casa. Que ele não sabe o que que assombra essa casa. Então, eu e a Thaís tinha vindo pra fazer a investigação. Teve muita manifestação aqui nesse cômodo também. Um galão foi arremessado pra parede. Depois um negócio de uma roda, parece que foi arremessado em cima de mim. E teve coisa que foi atacada na Thaís também. Vamos entrar lá pra dentro, lá pra gente verificar, porque de noite é muito sinistro esse local. Vamos ver como que é de dia. Peço pra você deixar o like, se inscreve no canal. Vou deixar aí na descrição pra vocês assistir o vídeo que a gente fez a investigação aqui nessa casa de noite. Bora pra mais uma exploração. Bom, pessoal, ó, essa aqui é a frente da casa. Essa porta aqui, ela tá trancada, ó. Tem alguma coisa aqui, ó. É um pedaço de pau, né? É impedindo de abrir essa porta. Janela. Esse aqui é o banheiro. Aqui é a cozinha. Tá aberta a porta ali. Cara, essa porta aqui, pessoal. Quem assistiu o vídeo, essa porta aqui, ela fechou na minha cara. Quase bateu na minha cara, cara, essa porta. Licença. Cara do céu. Olha como que essa porta é emperrada e ela bateu na minha cara. Banheiro. Fez barulho ali, cara. Pessoal, isso aqui, ó. Isso aqui foi arremessado em mim, cara. Ó, oh, parece um negócio de pneu. Cara do céu. Ó, o galão aqui, ó. Pessoal, esse galão... Ele estava lá, cara. Foi arremessado e depois ele foi arremessado na Thaís, cara. Cara, tô até com medo de pisar nessas coisas. Olha, cara. Medo de pisar nessas coisas de cobra. Cara do céu. E esse era o quarto que ele dormia, pessoal. Esse era o quarto que ele dormia e aqui que ele foi arrastado.
patinho. E foi daqui, ó, que eu vi alguma coisa vindo pra cá, pessoal. Mais ou menos assim, ó. Alguma coisa daqui de cima aqui, assim, ó, entrou pra dentro do quarto. A câmera não pegou, mas eu vi com meu olho, cara. Foi muito sinistro, cara. Um vulto preto. Não sei o que possa ser isso. Jogou dinheiro. Fez até um número disso pra sair, cara. Vamos dar uma olhada aqui. Cara, assustador, hein, velho? Olha. E ele pediu a minha ajuda para poder investigar e tentar descobrir o que tem nessa casa. E como teve muita manifestação, a gente não conseguiu nem fazer uma comunicação. Mas eu vou estar voltando aqui de noite para tentar fazer mais uma comunicação. Talvez até mesmo instalar câmeras para ver se capta alguma coisa. E tentar se comunicar e descobrir que entidade ou espírito que esteja aqui nessa casa assombrando o local. Porque o que tem aqui nessa casa é muito agressivo, pessoal. Muito agressivo mesmo. Poucos minutos que a gente ficou dentro dessa casa, a gente foi atacado. Como vocês viram lá, um negócio de pneu veio arremessado em mim. Galão foi arremessado na Thaís. A porta quase bateu na minha cara. Foi uma investigação bem sinistra mesmo e muito agressiva. E essa é a casa do tio do meu pai, galera. Até nas nossas famílias acontecem essas coisas, pessoal. E a gente vamos tá aí investigando para tentar estar ajudando ele de alguma forma. Quarto. Mas é isso aí, pessoal. Vou estar encerrando esse vídeo por aqui. Se você gostou, não esquece de deixar o like. Se você quiser que eu volte aqui de noite, está. Tô falando, cara. Cara, te juro que eu escutei barulho aqui, ó. Caraca, mas chegou a dar um arrepio agora. Escutei barulho aqui, ó. Se vocês quiserem que eu venha e instalo câmera aqui de noite, faça uma comunicação pelo Spirit Box. Não esquece de deixar o like. Até a próxima. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui.